Olha o resultado do trabalho feito. Olha a altura. Opa, tudo bom? Vou filmar só a máquina sua, só. Pra mostrar. Pra mostrar como é que ela é grande, rapaz. Ela é imponente, né? Eu não vou mostrar você não, tá? Olha só. Quebrou? Eita! Ah, mas também força muito, né? Olha o tamanho desses pneus. Olha o conjunto desse rei elefante. Olha. E tá pingando aqui mesmo. Tá pingando aqui mesmo. Deixa eu passar aqui para não. Olha isso. Ah, ali no pistão. Mas é violento essas máquinas aqui, hein? É quantos cavalos o motor desse? Porque eu vi o que transporta isso aqui. É três conjuntos desse aqui, ó. E o cara falou que 360 cavalos. Eu falei, pô, mas 360 cavalos só, né? Ele falou, mas não é, o problema é a relação dele, é o cubo, né? É a relação que faz ele ter força. É a mesma coisa você pegar um carro e andar em primeira marcha com ele. Mas olha isso. Incrível, né, cara? Aí eu gravo isso aqui e fico comparando como é que era antigamente para o cidadão entrar numa floresta. É, aqui vocês estão próximos da cidade, mas quando tá lá no meio da mata lá, cortar no machado e no facão da serra, né? É, tirar da floresta, arrastar para um caminhão. Era dura a vida do povo antigamente, antes dessas máquinas aqui. Mas olha isso. Olha, o pneu chega a rasgar, porque pega nesse estoco, olha. 25 metros cúbicos. Nossa senhora. Quantos quilos? Mas 10 mil quilos pesa a máquina. 25 metros cúbicos de madeira vai dar lá uns 25, 30 mil quilos. Caramba. É impressionante, né? A gente que não vê isso direto fica admirado de ver como que é bruta uma máquina dessa. Olha isso. Começou a vazar o hidráulico ali e o rapaz parou. Mas olha como é que é essa máquina. Tá passando aqui do lado dela. Olha o conjunto de pneus e sistema dela, olha isso. Ele parou a máquina porque começou a vazar o hidráulico. Mas é incrível isso. Olha o tamanho desses pneus. A proteção lateral aqui. Olha o tamanho desse cubo, dessa roda aqui. É fora de série. Negócio desse, olha isso. Conjunto de pistão, tudo no hidráulico. Então, você vê de onde vem a força desse motor aqui. Rei Elefante, não é à toa que o nome dele é Rei Elefante. Não é à toa que o nome dessa máquina aqui é Rei Elefante, né? É. Porque elefante é grande, mas a máquina também não deixa. Faz jus ao nome que leva. Rei Elefante. E o trabalho de vocês aí, rapaz. Eu fico admirado de ver a habilidade de vocês de carregar. Pega até essas madeiras menores como se fosse um palito de fósforo.
É isso. Rolê rural hoje, olha isso. Tamanho dessa máquina. Eu vou pegar aqui. Tá chegando o pessoal ali para dar manutenção. Opa! Mas olha o tamanho dessa máquina. Olha isso. Não é brincadeira, não. Fora de série. Aí o rapaz veio aqui para dar manutenção. Daqui a pouco volta a funcionar. Arrei elefante. Boa tarde. Arrei elefante aqui. Incrível, né? É, e todos os refletores para trabalhar à noite. Quer dizer, trabalha 24 horas por dia. Aí tem, ó, a escadinha que ele desce, o hidráulico ali. Mas olha isso aqui. Olha todo o conjunto por baixo. Olha a largura desses pneus. Reelefante. Tá aí registrado. Se inscreva, acione o sininho e prestigie o canal. Aprendendo com todo mundo. Mostrando o inusitado, o diferente, o fora de estrada, o bruto. E valorizando esses trabalhadores aqui que encaram essa vida aqui.